a Grande Muralha da China como mostrada na propaganda. E como é na realidade, na chamada alta estação? A ilha de Santorini, na Grécia, mostrada em anúncios. E como é durante a alta estação? Que tal a famosa torre inclinada de Pisa, na Itália? A gente costuma ver assim. Mas a realidade da autoestação costuma ser esta. E que tal uma tranquila visita ao Museu do Louvre, da França? De verdade, é meio tumultuado, né? Ou um sossegado piquenique ao redor da Torre Eiffel, também na França. Na alta estação não é sossegado, não. Que tal um passeio romântico pelos canais de Veneza, na Itália? Quanta diferença na vida real, hein? E a praia de Copacabana, quanto espaço! Veja como é num bom feriado. E que tal este pôr do sol em Stonehenge, no Reino Unido? De verdade, costuma ser assim.